suando já. Tudo bem. Ele era muito família. A união da família era muito grande. Ele era louco pelos filhos. Minha mãe sempre fala muito isso. Todos os amigos deles que vêm falar comigo sempre falam isso. Cara, teu pai era um cara muito alegre, muito divertido, né? Ele era exemplo de retidão, honestidade, carinho. Meu pai sempre foi uma pessoa muito companheira. A gente compartilhou muitos momentos felizes, né? Sorriso, alegria, reunir a família, uma lembrança imediata, eu diria. Ele podia chegar cansado do trabalho, como fosse. Ele deitava na cama, juntava os 5 filhos e ia contar a história. Pra gente era fantástico, só em estar ali com ele. Ele tirava o domingo pra gente ir à missa. E me levava eu e o meu irmão, que era mais novo que eu. E essa lembrança é muito forte na minha vida. Eu lembro que no dia que eu joguei meu bico fora, eu tava no colo dele. Porque eu tinha 4 aninhos, assim, e eu tava no colo dele, na porta de casa. Joga esse bico na lama. Eu fui e joguei o bico na lama. E eu tenho essa lembrança muito viva dele, assim. Eu sou a única mulher de 5 filhos. Então, praticamente tudo, a vida dele era pra mim. Se eu quisesse a lua, ele me dava. Ele era considerado um dos torcedores mais fanáticos do Ceará. Desde pequeno, desde os meus 7 anos de idade, gostava muito de ir pro estádio, né, assistir o jogo com ele. Ele sempre foi o irmão mais velho que levava, que ajudava, que trazia. Não só família, como amigos também. Ele era tão significativo na vida de cada um, ele era tão intenso, tão presente, que todos os familiares, sem dúvida, sentem muito. Querida, sou, mas é seu neto. Ele tem nosso dedo, os dedinhos todos, de família, pai. Todo mundo fala que ele é muito parecido comigo. Queria muito ele presente nas nossas vidas. Pai, eu te amo. Senta aqui e conta aquela história. E eu tenho certeza que ele ia contar tudo. E os meninos iam amar brincar com ele. Se eu conseguir ser para os meus filhos metade do que ele foi para mim, eu acho que é missão cumprida. Te amo muito. Onde quer que o senhor esteja, te amo muito. Muita saudade mesmo. Se eu pudesse dar um abraço dele, eu tenho muito orgulho de ser seu filho.